Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com Lucas Vitorino e Guilherme Keyer, do projeto Folkstar. Você também fica por dentro da programação deste final de semana do Porto Verão Alegre e nós começamos com artes visuais. A 10ª Bienal do Mercosul, que acontece no segundo semestre deste ano, tem como tema Mensagens de uma Nova América. Nós conversamos agora com o chileno Cristian Gallegos, coordenador-geral do Programa Educativo, e com Márcio Tavares, curador adjunto. Olá, tudo bem? Que prazer receber vocês aqui na Estação Cultura. Mas vamos começar falando um pouquinho sobre este tema, né? A Bienal está completando 10 anos, e 10 edições, na realidade, né? E, neste caso, o tema deste ano é Mensagens de uma Nova América. Qual é que é a proposta? A nossa intenção, porque 10 anos é emblemático, né? A gente tem 10 edições, enfim, a gente vai pensando em fazer um retorno para as origens identitárias que a Bienal se propôs na sua primeira edição. Essa foi a primeira coisa que nós pensamos quando nós elaboramos o projeto curatorial dessa Bienal, que nós queríamos voltar para o espaço da América Latina e discutir e ser um espaço que discutisse a arte dessa região geográfica a partir de uma perspectiva contemporânea. Então, atualizar um pouco um processo que a Bienal iniciou a fazer na sua primeira edição e junto com isso poder valorizar também todo esse processo de construção e internacionalização da arte que se fez a partir de Porto Alegre nas outras edições da Bienal. Então, isso envolveu uma mescla entre a gente atualizar um projeto para a linguagem e para aquilo que o horizonte contemporâneo da arte vai responder e pedir sobre a arte da América Latina, e também que a gente conseguisse fazer revisitar um pouco os processos que a Bienal desenvolveu ao longo dessas 9 edições anteriores. E no caso do programa educacional, de que maneira então se fará essa revisão, né? De que maneira as pessoas, escolas, enfim, o público vai poder ter contato com as outras edições da Bienal? Bueno, la Bienal tiene una tradición importantemente pedagógica, lo cual en esta versión queremos profundizar muy fuerte. Antes se habló de los ojos de los visitantes, de la voz de los visitantes, y en esta versión necesitamos que los visitantes construyamos de manera conjunta una experiencia que va a estar en la misma Bienal. Para eso todos los públicos son parte de esta construcción colectiva, de esta construcción que invita a desarrollar un mensaje, como nos invita Gaudencio, ¿no? Y en ese sentido, la formación de profesores, la formación de los mediadores y, por supuesto, las escuelas, para nosotros son fundamentales. Hoy tuve una grata reunión con la dirección municipal, la Secretaría Municipal de Educación, que se mostró muy dispuesta a trabajar conjuntamente y construir conjuntamente con artistas, curadores, una memoria colectiva. Y esa experiencia es la que va a estar presente en esta Bienal. En este caso, no tan solo van a ser espectadores, sino que van a ser partícipes de esta versión. Y cuando a gente piensa en mensajes de una nueva América, a gente piensa en un siguiente sentido. Primero, una mensaje sobre la producción artística que nosotros hablamos. Bueno, a gente está hablando a partir do sul brasileiro, mas também do sul do mundo, sobre a nossa própria produção, como nós produzimos, como nós vemos e contando a nossa própria história. Isso é um projeto bastante ambicioso, mas junto disso, quais são as novas mensagens? E aí eu acho que entra essa relação entre o projeto curatorial e a exposição e o projeto educativo, que é trabalhar com as pessoas e valorizar a capacidade das pessoas, o conhecimento popular, a cultura organizada nesse espaço geográfico que é imensamente rica, como uma possibilidade também de contribuir para que a gente diga ao mundo novas mensagens e consiga entender um pouco qual é esse contexto da América, tanto, principalmente no nosso caso, a partir de uma linguagem artística, estética, que abra novos horizontes para compreender a nossa própria produção artística a partir desses intercâmbios entre as pessoas e os artistas e a produção que estão na mostra. Como isto ocorre na prática, né? De que maneira o espectador ele vai construir esse conhecimento junto com o artista, junto com a própria Bienal? Bueno, van a existir las residencias que son vivencias en escuelas. Se va a trabajar
previamente con profesores, se va a conocer y registrar todo lo que son los distintos ciudades y contextos de Porto Alegre, se va a conversar, por eso comenté lo del encuentro con la Secretaría de Educación. Para mí es muy importante dialogar, intercambiar y esa experiencia de los públicos, volcarlo en el programa educativo. Es por eso con profesores nos vamos a reunir a trabajar en donde entregamos tradicionalmente un recurso pedagógico, pero también con ellos vamos a construir estrategias y vamos a soñar en la construcción colectiva para hacerlo visible con acciones con artistas en la Bienal. En este caso, el público va a ser muy importante. Los estudiantes son muy importantes, pero muy importante no de que solamente asistan, sino que dejen su huella y a su vez eso exista como parte de la Bienal. E eu acho que isso também significa uma responsabilidade que a gente tem nessa décima edição com um legado para a cidade, com um legado para onde a Bienal se instala. Então, acho que depois de dez edições, isso vai crescendo a cada edição, a cada momento que o evento vai se fortalecendo, a nossa responsabilidade com deixar um legado com a comunidade artística, mas também com a comunidade em geral. E essa, eu acho que é um dos elementos que é um diferencial da Bienal do Mercosul, a responsabilidade social que tem um projeto pedagógico no centro da... O nosso projeto pedagógico não está nas bordas do... Ele se constrói junto com o projeto curatorial, ele se mescla e as coisas se intervêm mutuamente. E isso vai gerando um legado de produção de público, de capacidade de discussão, de conhecimento entre as pessoas que a gente quer potencializar ainda mais nessa edição. Cristiano, você fica em Porto Alegre até que dia? Está em contato direto com o Márcio, enfim, também com Gaudêncio Fidelis, que é o curador-geral da Bienal. O que vocês estão ainda planejando? Bueno, estamos con reuniones de trabajo muy fuertes para empezar a desarrollar estrategias de desarrollo en cuanto miradas, construcción, la propuesta de las 8 exposiciones que plantean el concepto curatorial. Vamos a empezar a analizarla para ver una participación activa con los públicos en términos pedagógicos. Hay algo que es muy importante, la filosofía de trabajo que vamos a tener en esta Bienal es la experiencia de la memoria. Es como nosotros somos capaces de construir una experiencia que, si bien es individual, pero en este caso la Bienal apuesta que sea una experiencia colectiva. Entonces la noción de también pedagogía de la memoria va a construir con los artistas un trabajo conjunto que se va a volcar, ¿ya? Y por eso ahí retomo la idea mensaje, que se va a volcar en mensaje, que lo vas a ver. Y eso lo va a hacer lo bello, lo vas a ver ahí. Muito obrigado pela participação de vocês aqui, sucesso aí nesses dias que antecedem, esses meses que antecedem a Bienal. Lembrando que a 10ª Bienal do Mercosul acontece de setembro a novembro aqui em Porto Alegre e no site da Fundação Bienal você tem outras informações. Está em cartaz até domingo no Centro Histórico Cultural da Santa Casa o espetáculo Como Agarrar o Marido Antes dos 40. A peça integra a programação do Porto Verão Alegre. Sete anos, a montagem leva aos palcos o drama da busca da alma gêmea, mas em tom de comédia. Uma advogada que só teve tempo para o trabalho entra em desespero ao se perceber aos 39 anos solteira. Eu tinha uma amiga pessoal, assim, que ela estava à véspera de fazer seus 40 anos, e ela estava desesperada, que ela precisava muito arrumar um namorado, e ela ia tentando coisas absurdas, conselhos que os outros davam para ela, ia fazendo. E aí eu olhei aquilo e falei, isso dá para fazer uma peça, com certeza. Então aí escrevi a peça em cima um pouco das histórias reais dela, misturado com a ficção, claro, e se construiu a dramaturgia de Como Agarrar o Marido Antes dos 40. O que eu considero da Lúcia é que ela é, assim, um estereótipo feminino que, na verdade, reflete um pensamento feminino que é, primeiro momento, o medo do envelhecimento, né? Que todas nós temos, assim, um pavor terrível, mesmo que a gente não diga e não manifeste isso, mas acho que isso está dentro da questão cultural feminina, né? O medo do envelhecimento. E o segundo é o medo de não encontrar uma pessoa, né? Como diz, uma pessoa certa para passar a vida, para... Então a Lúcia, ela se encontra nesse momento. Meu personagem é o personagem que puxa para a realidade, que tira a Lúcia, que é a protagonista, que está desesperada para encontrar o marido das situações
terríveis nas quais ela se envolve, e na loucura do mordomo, que acredita mais numa entidade que ele recebe do que na vida real. Então, a coitada da Débora, ela fica ali no meio, e ela também é um personagem de condução, ela conduz a história. O Romualdo, que recebe essa entidade, que dá os conselhos todos para essa solteirona ver se desencalha. Ele lida com muita calma, com muito humor, com muito sarcasmo. A protagonista vive situações cômicas com a pressa em encontrar o parceiro ideal. E todos asseguram que o tema encontra muito respaldo com o público. A coisa boa de fazer comédia é porque há uma interação. Nós olhamos para a plateia, nós brincamos com as pessoas. Então, essa reciprocidade é maravilhosa. Inclusive, tem gente que nos dá conselhos da plateia. E confira agora mais destaques da programação deste final de semana do Porto Verão Alegre. O grupo vocal Expresso 25 interpreta músicas de diversos cantores e compositores da MPB, com referência de algumas obras de outros países latino-americanos. No baixo, Felipe Narciso, na bateria, Ricardo Arenhauche, na percussão, Valentina Trindade e no piano, Pablo Trindade. A montagem aborda a trajetória de 7 crianças vizinhas e tem como pano de fundo o golpe militar. Durante a história dos personagens, aparecem as transformações do final da infância, adolescência e juventude. Antônio Carlos Falcão narra, nessa comédia musical de mais de 30 anos, a vida de uma cantora da MPB. Inspirado em Maria Bethânia, o texto mistura ficção e realidade com música. Falcão ainda imita Chico Buarque e Ney Matogrosso. Um musical infantil dirigido por Ronald Hadi, que conta a história de 4 animais que partem numa aventura em busca de seus sonhos. A adaptação da obra Os Músicos de Bremen, dos Irmãos Grimm, com tradução e música de Chico Buarque. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta já. E na volta, tem música ao vivo com Lucas Vitorino e Guilherme Geyer. Eles estão aqui conosco, a gente já volta. Protect you and defend you.
E hoje a gente recebe os músicos Lucas Vitorino e Guilherme Geyer, do projeto Folk Stars. O trabalho apresenta a estética musical do American Folk Music, que abriga diferentes vertentes, entre elas o folk e o blues. Tudo bem, pessoal? Tudo bem? Tudo bem, e aí? Como é que nasceu esse encontro de vocês? Então, na verdade, a gente vem fazendo... Eu vim fazendo já um set de folk e de country, não só pelas ruas e parques, mas também pelos lados da Cidade Baixa. E aí o Guilherme entrou na produção do Vitorino, que é o projeto autoral, e a partir disso a gente começou a fazer shows juntos com a Folk Stars. A gente bolou então set lists e começou a entrar em contato com alguns lugares. E aí a gente recebeu um convite do Parangolé, que é do seu Cláudio. E... Um lugar que é tradicionalmente dedicado à música também, né? Como bar. Exatamente. E dedicado, na verdade, ao MPB, ao tango e a outros estilos musicais, samba, jazz. E quando a gente entrou lá, nas sextas-feiras, com o folk, a gente abriu esse precedente, então, para esse gênero. E aí a gente entrou nessa barco junto, assim, com o bar. Guilherme, essas músicas são influências de vocês? São coisas que vocês ouvem, esse repertório? Não era exatamente minha influência, muito mais dele, mas daí eu sempre gostei. Tem músicas até que a gente está tocando que eu tocava desde pequeno, mas é muito mais dele e eu acabei entrando na mesma onda, construindo esse. É, exatamente. Na verdade, a gente começou o set ele tocando o cajón sempre, né, e segunda voz. Hoje a gente está incorporando nesse ano que a gente entra com o Guilherme tocando violão, que é essa próxima música do Buffalo Springfield, ele vai estar tocando violão junto. Legal, vamos ouvir então. Ok. Obrigado. Lembrando que o show está em cartaz lá no Parangolé, hoje, 20h30 da noite, Parangolé, fica na Rua General Lima Silva, número 240. Something happening here, and what it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there, telling me I've got to be aware. Think's time we stop, children, what's that sound? Everybody look what's going down. Battle lines being drawn. Nobody's right if everybody's wrong. Young people speaking their minds and getting so much resistance from behind. Better stop, hey, what's that sound? Everybody look what's going down. Thousand people in the street singing songs and carrying signs, mostly say hooray for our side. Think's time we stop, hey, what's that sound? Everybody look what's going down. It will creep. It starts when you're always afraid. Step out of line, the man comes and take you away. Think's time we stop, children, what's that sound? Everybody look what's going down. Stop, hey, what's that sound? Everybody look what's going down. Stop,
Hey, what's the sound? Everybody look what's going down. Stop now, what's the sound? Everybody look what's going down. Este repertório vocês ficam basicamente ali nas décadas de 60 e 70 com grandes nomes aí, né? Alguns deles. Exatamente. A gente começou tocando com Bob Dylan, Neil Young, Cat Stevens e Johnny Cash. São essas quatro pilares que formavam nosso setlist. Aí, a partir disso, a gente incrementou músicas de outras bandas também novas, como a próxima que a gente vai tocar, do Rilla Montaigne, que é de 2006. São repertórios, né? E também vocês procuram seguir o arranjo original ou também tem espaço para improvisação? Muito efeito no improviso. O arranjo original, às vezes, é difícil, porque os arranjos têm diversos instrumentos, a banda inteira. A gente procura fazer esse formato, adaptar ao nosso formato, ao momento. Legal. Lembrando, então, que o show acontece hoje, 8 horas da noite, lá no Parangolé. E a gente encerra, então, com mais som ao vivo aqui no estúdio. Tchau, a gente se vê na próxima edição. Get big.